Israel Silva Mono Lux Opa, deixou o obrigado pelo like. Excel. Israel Silva Monolux compartilhou a live. Obrigadão pelo compartilhamento, meu querido. Tô aqui no busão indo embora pra casa. Que isso? Ah, não. Eduardo Maracaipe deixou o like. Obrigadão, blogador. Eu peguei ele pelo braço. Tá no banco. Ixi, Diego ô Souza Diego. deixou Obrigado, o like. Diego. Aí você tá enrolado com esse anão, viu? Dedez Enrolado. Mano Ramos deixou o like. Obrigadão pela gredezinha. Você não deixa o cara descer do ponto, aí o cara fica brabo. Ixi, meu cabelo é Wesley uma Souza bagunça. deixou o Pelo amor like. de Deus, dedezinho. Ah, desgraça. Jorge Moura deixou o Obrigadão pelo like. like, Jorge. Você tá vendo aí, né, dedezinho? Você tá me zoando aí, safado. Ronaldo Albino te deixou Obrigado o pelo like, like. Ronaldinho. Porque, né, gente? Olha, atualização. Bufano, Draven, Tristana, Wukong, Azaya, Morgana, Mastery, Eletrocutar, Smite, Rosso Revestido. Vitor Brete deixou o like. Obrigado, like, Victor. Boa noite, Ronaldinho. Ajustar na bota, tem que fizer na bota, gente. Ah, já chegou os bonecos novo? Foi isso mesmo? Opa! Brabo! Obrigado! Obrigado, meu querido! Obrigadão pelas estrelas, tá, Ronaldinho? Tamo junto, meu querido. Quem que chegou? Chegou o boneco novo aqui, gente? Deixa eu ver quem eu vou banir. Eu vou banir o Nados. O boneco é muito escroto, você tá doido. Giovanni Abrantes deixou. Obrigado, Logan Giovanni. Não tem pra Morganinho dá ninguém. trabalho, viu? Você tá doido. Vamos ver quanto aqui eu vou jogar. Um Kennen. Tá bom, né? Tá bom. Tranquilo. Favorável. Everton Clayton deixou o like. Obrigado pela like, Everton. Ai, ai. Ah, não sei, o João João. Pedro deixou Obrigado, o Black like. João. Victor Ferraz Obrigado deixou pelo o like, like. Victor. Ah, não sei, faz tempo que eu não assisto jogo, o João. Júlio César Santiago deixou o like. Obrigado pelo like, Júlio. Tu.
Trenzar um... Tentar, né? Fazer marotices com esse Kenny. No nível 5, né? Mas... paciência, né, gente? Rodrigo Sestari compartilhou a live. Obrigado pelo compartilhamento, Rodrigo. O chefe tá na área. Sem aplausos. Liberadas. Sério, chiu aí. Júlio César deixou. Obrigado pelo like, Júlio. Obrigado, like, Rodrigo. Rodrigo Sestari deixou o like. Ah, tem umas brigas que você mesmo tem que encarar. Chama a plateia. Davi Figueroa Pereira deixou o like. Opa, obrigado pelo like, Davi. Avança além eu, Kenny. Pelo amor de Deus, cara. Não pedi nada. Robert dos Santos deixou obrigado, o like. Obrigado, Robert. Meu negócio é a violência. E esse boa noite, boa noite. Tá. Olha pra essa cara. Tá implorando. Ricardo Andrade deixou o like. Obrigado, like, Ricardo. Vai socar o chefe aqui? Melhor não errar. Será essa bosta? Nossa, levei um couro agora. O que você falou da minha mames? E usar a flash não. Todas as palavras são intimidações. Ai, um saco. Isso. Chato, né? Chato mesmo. Não fazer, não. Meu negócio é a violência. Quem tá, né? Quem tá forte. Tá bombando. Tá mais bufado de executar. Aliado eliminado. Aliado eliminado. Quebra crânio! Me chamam de arrozinho. Estão atacando a torre superior. Eu chamaria de empresário. Bateu de cabeça. Todas as palavras são intimidações. Ai, errei. João Gabriel deixou. Obrigado, o Black João. Me chamam de arruaceiro. Eu chamaria de empresário. Base, né? Se eu tivesse jogado melhor, tinha me matado. Gabriel Silva compartilhou. Bravo! Obrigado pelo compartilhamento, Gabriel. Mami sempre disse que eu tinha o gênio dela. José Henrique deixou. Obrigado, o like. José. A arma não tá ruim, não. Danilo Andrade deixou. Obrigado, o like. Tá, Danilo. Meu negócio é a violência. E esse negócio. Estão atacando tá a torre aliado eliminado. Rian Melo deixou. Obrigado, Lakian. Vai socar o chefe aqui? Melhor não errar, hein? Tá no mid lá. Meu que merda. É Gabriel Silva deixou o like. Obrigado pela guitarra, Gabriel. Eu vos declaro punho e cara. Jalau Ancirar deixou opa, o like. Obrigado pela guitarra, Jalau. Merda, né? Inimigo tem umas brigas que você mesmo estão tem atacando que a torre superior. Chama a plateia! Esta vai doer! Já volto. Tenho que resolver uma. Paradinhas. Mami sempre disse que eu tinha o gênio dela. Vou botar pra Lane farmar. Aliado eliminado. Eu tinha que ter mudado a última runa.
no soco. Tá bom. Estão atacando a torre superior. Primeira torre destruída. Meu negócio é a violência. E esse negócio tá bombando. Ô, gente, duas partidas que eu jogo, os caras já estão rendendo sem nem ter feito nada no jogo. Vai socar o chefe aqui? Bovaro Lima deixou o like. Obrigado, Black Giovanni. Só não foi na nada porque eu estava no drag, né? Isso era meio óbvio. Sua equipe eliminou o arauto do vale. Leonardo Aguiar deixou. Obrigado, Black, tá, Léo? Pegar o arauto. Todas as palavras são intimidações. Só que me faltava jogar o arauto aqui numa torre caída, né? Aí é foda. Já volto. Ai, ai. Opa, fala, Israel. Ah, é bruto, né? Mas eu vou fazer o cutelo. Tem umas brigas que você mesmo tem que encarar. Me chamam de arruaceiro. Eu chamaria de empresário. Volta a farmar. Chama a plateia. Meu negócio é a violência. E esse negócio tá bombando. Farmar, vou farmar. Se eu ficar ali brigando, não vou arrumar nada no jogo. Matheus Pogian deixou o... Obrigado, Black, tá, Matheus? Que isso, Jorge? Você tinha forte mesmo, né? Melhor não errar, hein? Jorge Magalhães deixou. Obrigado pela que tá, Jorge. Já volto. Tenho que resolver umas paradinhas. Me chamam de arruaceiro. Aliado eliminado. Eu chamaria de... O Wesley Macedo deixou o like. Obrigado pela que tá, Wesley. Fui pingar pro cara ir lá. Olha o que aconteceu. Todas as palavras são intimidações. Fez skill na cara, né? Já volto. Tenho que resolver umas paradinhas. Tem umas brigas que você mesmo tem que encarar. Eu vos declaro. Fernando Max deixou o like. Obrigado, Black, tá, Fernando. Todas as palavras são intimidações. Pô, que bagunça esse jogo. Os caras perderam a lane muito cedo. Tá uma TF nesse jogo. Vou sair mais do top não, viu? Me chamam de arruaceiro. Eu chamaria de empresário. Para de finalizar! Joguei mal pra caceta. Com certeza que eu morri. Você foi eliminado. Ah, já sabia. Não consegui jogar direito que nem eu queria, né? Morri. Joguei mal, morri. Tá aí o resultado, né? Ai, ai. Muito mal, nossa. Não consegui jogar ali pra debaixo da torre. Não rende não, cara. Não consigo jogar a partida desde ontem. Os caras rendem a partida em um minuto de jogo. Estão atacando a torre do meio. Eu vos declaro punho e cara. Joguei errado ali. Pois é, John, foi isso mesmo. Ah, mas a partida aqui tá muito zoada, velho. Verdade. Não tem rota pra jogar, não. O meu bot lane não faz nada no jogo.
puxar só a lei, tá morrendo. Aliado eliminado. Olaf pegou. Quebra crânio! Mami sempre disse que eu tinha o gênio dela. Olaf, pelo amor de Deus, mano. Tá fácil. Ai, ai. Opa, vai começar? Beleza, tranquilo, não. Tem umas brigas que você mesmo tem que encarar. Ah, não tem o que fazer, não. O jogo é horrível. Vinícius Silva deixou o like. Obrigado, Black Vinícius. Mami sempre disse que eu tinha o gênio dela. Fora. Lucas, você tem o pé. Deixou o obrigado, Black, tá, Lucas? Teu pé, isso sim. Time horrível, fidou os caras dois minutos de jogo. Meu DG, meu DG. Obrigado pela que tá, Léo. Ah, tá bacana, né? Tá forte. De novo, cara, igual ontem. Eu não consegui jogar duas partidas porque os caras só fidam, velho. Só fidam. Não tem. Ah, os caras não deixaram fazer nada na partida, velho. Tá louco? Não dá nem tempo de começar a jogar, os caras já estão rendendo. Pô, a partida tava em 5 minutos de jogo, os caras estavam rendendo já. Ah, é doido. Marcos Filho deixou o like. Obrigado, Black Marcos. Não era, é que eu, a conversa aqui ia me colar, eu mandei a print. Por favor. Por favor, meu bem. Pega lá. Uhum. Uhum. Quando você joga sem aceitar nenhuma. Uma rendição, uma taxa. É, tomara, né, Léo? É, vamos ter que ter paciência. Eduardo Alves deixou o like. Obrigado, moleque do... Quanto que vem a facada? Que? Diminuiu? João Vitor Lucena deixou. Obrigado, moleque, João. Oh, tamo no lucro. Nossa, Léo. Aí é osso, né, velho? Eu falo, os caras é muito troll. Felipe de Paula deixou o like. Ah, tem aí no talão. Ali embaixo, na esquerda. Não, peixão. Veio 180. Tá diminuindo, né? Ah, é foda, Leon.
Tá boa. Tá bom. Difícil, difícil negócio. Opa! Eduardo Alves enviou... Que isso, Edu? Presente pro irmão do Ubdes. Obrigadão, tá, Edu? Obrigado de coração aí pelas estrelonas. Tamo junto, tá, meu querido? Obrigadão. Sei lá quem que eu vou banir nessa bosta. Olha o Kayle. Tá ótimo. Só no Earth. Que isso, tá de boa então. De boa, né, Jorge? Rafael Alves deixou o like. Obrigado pelo like, ô Rafa. Rafael Alves compartilhou a live. Obrigadão pelo compartilhamento, tá, meu querido? Flávio Medeiros compartilhou a live. Obrigado pelo compartilhamento, Flávio. Nicolas Feitosa deixou o like. Obrigado pelo like, Nicolas. Sullivan Rodrigues deixou o like. Obrigado pelo like, Sullivan. Vou tentar mais uma vez. Se não der, desista da carreira, né, gente? Flávio Medeiros deixou o like. Obrigado pelo like, Flávio. Peter Nascimento deixou o like. Obrigado pelo like, Peter. Não tem pra ninguém. Samatar Mohemi deixou o like. Obrigado. Pois é. Ou então, né? Opa, e aí, Alan, tranquilo? Opa, manda convite pra mim. Se quiser, joga de quem? Eu vou jogar, Felipe, depois eu brinco com o de quem, pode ser? Na próxima. Alan Rodrigues deixou o like. Obrigadão pelo like, Alan. Você está do lado espelhado do mapa. A posição das rotas colocadas vindas ao Wild Rift. Felipe Souza deixou o like. Obrigadão pelo like, Felipe. O chefe tá na área. Sem aplausos. Sério, chiu aí. Vai socar o chefe aqui? Melhor não errar, hein? Uma lâmina afiada, chiu. Ricardo Cestari deixou. Obrigado, Black Ricardo. Tem umas brigas que você mesmo tem que encarar. Uma lâmina afiada, isso, trabalho. Ricardo Cestari compartilhou a live. Obrigado pelo compartilhamento, tá, Ricardo. Meu negócio é a violência. E esse negócio tá bombando. Thank you.
boba não. Mami sempre disse que eu tinha o gênio dela. Batei de cabeça. Meteu o pé. Jean Matheus deixou o. Liga na Black, tá, Jean? Meu negócio é a violência. E esse negócio tá bombando. Fábio Gonçalves deixou. Obrigado, tá, Fábio? Obrigado pelo like. Estão atacando a torre superior. Bora cair no soco. Já volto. Tenho que resolver uma. Estão atacando a torre superior. Todas as palavras são intimidações. First Blood. Mami sempre aliado disse eliminado. Que eu tinha o gênio dela. Aliado eliminado. Nossa, eu errando as escrituras aqui. Aliado eliminado. Tá bom, né? Todas as palavras são intimidações. Matheus Luiz deixou o like. Obrigado pelo like, Matheus. Estão atacando a torre do meio. Vitor Gabriel Santos deixou o like. Obrigado pelo like, tá, Vitor? Meu negócio é a violência. E esse negócio Patrícia tá Salles deixou o like. Obrigado pelo like, Patrícia. Me chamam de arruaceiro. Eu chamaria de empresário. Ah, que inferno, cara. Pô, eu tenho o Lee Sin e a ult não saiu. Pô, que jogo tóxico. Mami sempre disse que eu tinha o gênio dela. Parece que esqueci um pedaço. Já boba não! Você eliminou o inimigo. Silas Mota deixou. Obrigado pelo que tá, Silas. Ô, Camila em cima do Sérgio não faz sentido nenhum, né? Porque daí a Camila vem pra cima de mim? Eu ulto nela. De empresário. Bora cair no soco! Johnny Oliveira deixou. Obrigado, moleque, tá, Johnny? Você foi eliminado. Estão atacando a torre superior. Lucas Rodrigues deixou o like. Surpresa. Obrigado, moleque, Lucas. Vai socar o chefe aqui? Melhor não errar. Inimigo eliminado. Estão atacando a torre superior. O cara pingou pra mim ali no Lee Sin e meteu o pé, gente. O que você falou da minha mames? Vou guardar. Tem umas brigas que você mesmo tem. Oh, eu enchi o saco desse Lee Sin aí, vou falar pra vocês. Ele tá puto comigo. Sua equipe eliminou o dragão. Double kill inimigo. Killing spree inimiga. Aliado eliminado. Alexander Torres deixou o like. Obrigado, like, Alexander. Os caras já estão rendendo a partida, velho. Estão atacando a torre superior. Killing spree inimiga. Primeira torre destruída. Todas as palavras são intimidações. Demetrius Souza deixou. Obrigado, placa de Demetrius.
Me chamam de Arruaceiro. Sua equipe confunde. Que mentira, eu puxei de novo. Obrigado, Black Davidson. Puxei de novo o Lee Sin, cara. Esse jogo é muito zoado, velho. Mami sempre disse que eu tinha o gênio dela. Eu puxei o Lee Sin. Fala é nada. Demora da peste pra responder esse jogo. Me chamam de Arruaceiro. Inimigo enfurecido. Eu chamaria de empresário. O jogo não responde direito, véi. Puxa, era double kill ali. Todas as palavras são intimidações. Pois é, Jorge. Inimigo enfurecido. Mas eu preciso de cada aqui. Uma lâmina afiada agita seu trabalho. Batendo cabeça. A paciência traz grandes recompensas. Estão atacando a torre do meio. Tem umas brigas que você mesmo tem que encarar. Nossa, o Jax é manito. Tá explicado por que ele tá perdendo o jogo. Olha, tá louco isso aqui. Mami sempre disse que eu tinha o gênio dela. Estão atacando a torre do meio. Bora cair no soco. Todas as palavras são intimidações. Ah, os caras diminuíram a primeira bota e aumentaram a segunda. Joga muito. Ah, calma, jungle, meu ADC. Eu só pego o cara horrível nesse jogo. Mami sempre disse que eu tinha o gênio dela. Todo meu time que os caras jogam com batata. Tem 5 caras aqui. Estamos comigo, velho. Torre inferior. Torre destruída. Aliado eliminado. Inimigo eliminado. Tem umas brigas que você mesmo tem que entrar. Edgardo Santos. Briga, Ed. Você eliminou um inimigo. Vai socar o chefe aqui? Melhor não errar, hein? O inimigo está dando. Não tem o que fazer, não. Estamos atacando a torre inferior. Aliado eliminado. Ai, ai. Pois é, MF, né? O que você tá pensando? Ah, no Ed. Pois é, o Ed aí tá sumido, né, o Luca? Estão atacando a torre do meio. Torre inimiga destruída. Bora cair no sol. Nossa, eu sou. Soltei não, foi só. Foi com Deus, né, o Arnaldo? França deixou. Obrigado, Black Rafa. Esse jogo é um F horrível. José Luiz Hernandes deixou o like. Obrigado pelo like, José. O que você falou da minha mames? Vai socar o chefe aqui? Melhor não errar, hein? Batendo cabeça! Mami sempre disse que eu tinha o gênio dela. Não. Vou levar arauto aqui, se puder, vou levar tudo. Jonathan Alcântara deixou o like. Obrigadão pro like, tá, Johnny? Todas as palavras e explicações. Samuel Alves. Obrigado, like, Samuel. Um inimigo se tornou lendário. Paciência, trabalho.
spray inimiga. Aí que inimiga de novo, dragão. Aliado eliminado. Matheus Ronelli deixou. Obrigado, Doc Matheus. Tem umas brigas que você mesmo tem que encarar. Ai, doido. Robert Santos Júnior deixou. Obrigado pelo like, Robert. Pô, tá cheio de Robert aqui na live, hein? Brabo. Tenho que resolver umas paradinhas. Bater de cabeça. Matheus Gemac deixou. Obrigado, Black Matheus. Vinícius Santos deixou o like. Obrigado, tá, Vinícius? Obrigado pelo like. Eu vos declaro. Levar isso aqui, né? Fácil. Torre inimiga destruída. Todas as palavras são intimidações. Safado. Estão atacando a torre do meio. Paradinhas. Um aliado se reconectou. Tu. Inimigo. Vai socar o chefe aqui? Aliado eliminado. Errar, neutralizado. Mami sempre estão disse. Estão atacando a torre de mim. Passa na janta. Chama a plateia. Vai socar o chefe aqui? Melhor estão não atacando errar, a torre do meio. Torre destruída. E o cara tá puto? Inimigo eliminado. Neutralizado. Tem umas brigas que o você mesmo tem dominando. Que encarar. Ó, o Zed veio de supetão ali, velho. Ah, que Zed corno. Você tá é doido. Torre destruída. Edilson nem Silva deixou. Obrigado pelo like, Edilson. Me chamam de Arruacê. Vitor Choque deixou o like. Obrigado pelo like, Vitor. Dimitri está bora seguindo você. Soco. Obrigado, Jimmy. Seja bem-vindo. Tem umas brigas que você mesmo tem que encarar. Aliado eliminado. Essa vai doer. Você eliminou o inimigo. Me chamo de Arruacinho. Eu chamaria. Inimigo eliminado. Torre destruída. Por que, galerinha? De primeira viagem. Mami sempre disse que eu tinha o gênio dela. Já volto. Tenho que resolver uma. Estão atacando a torre para de cá. Torre destruída. Pois é, né, Rafa? Fazer o que, né? Fiz a minha play ali. O problema é o resto do time.
difícil, né? Wagner Maciel deixou o like. Obrigadão pelo like, Wagner. Todas as palavras são intimidações. Mas arruma alguma coisa nesse drama. Inimigo eliminado. Oh, hoje. Aliado eliminado. Aliado eliminado. Ah, morri. Perdi o jogo. Fui ajudar. Olha o Django. Ah, deixa eu ver aqui, Victor, de AD. Tô com 194 só, tô com muito de não. Nossa senhora, o Django meu tá em Nárnia. Tá doido. Nárnia, né, gente? Não tem. Dano ruim não. Ah, é manito, né? Deixa eu denunciar esse Django aqui. Jogador de denunciar o Django, vou denunciar também a MF. Ah, louco, essa MF que morreu 10 vezes na partida. Ah. É possível sim, Lux. Oh, Lux fez, a Lux ela fez até item zoa, pra zoar a partida. Noção. Fazer o que, né, gente? Ah, hoje minhas partidas é só assim, né? Difícil! É que nem tem jogado tão mal, né? Não, sigo meta não, Victor. Eu jogo, faço minha play e jogo pra me divertir, entendeu? Mas, tipo assim, lógico, eu não vou pegar boneco horrível pra jogar também, né? Ó, gente, eu vou falar pra vocês, hein. Se bater agorinha, ó. Deixa eu ver quantos likes a gente tá agora aqui, ó. Tá com 73 likes. Na hora que bater 120 likes, eu vou abrir esse baú aqui. Vou abrir esse baú aqui, tá? Obrigadão, Blackaden. Pra na massa saber pedir, mas é muito bom, hein. Eu vou de Kenny agora, que o menino pediu. Deixou o like. Obrigado pela clap. O menino pediu pra me jogar de Kennenzão? Vou de Kennen, né? Thales Kosmowski deixou. Obrigado o like. Obrigado pelo like, Thales. Gente, a hora que bater aí. Vou banir o 7 agora. Vou banir o Nasus. Pelo amor de Deus, eu tenho pego muito Nasus. Antes eu peguei tem Nasus seguidos. Pô, Lucas. Tá abrindo muito baú, velho. Tá doido. Da hora abrindo baú. Tá lindo, então. Eu ia banir o 7. Verdade. Acabei não banindo pra banir o Nas e o cara vai me pegar o 7. Ah, é doido. Tutu. Do mesmo jeito. Os olhos nunca mentem. Vou bagunçar.
O time tá bom, hein? Belezinha. Eu queria ganhar a skin do Fernando Yasso. Bacana. Bacana, né, Lucas? Igor Oliveira Caetano deixou o like. Obrigado pelo like, Igor. Obrigadão, tá, meu querido? Lindo Robert deixou. Obrigado, like lindo. Duas KDA? Você tá patrão demais? Você tá. Você está do lado espelhado. Renato Cunha deixou o like. Obrigado pelo like, Renato. O meu é mó forte. Tropas liberadas. Preparar. O que eu não gosto é de pastelir. É gameplay pork. Nosso time tá muito, muito papel, velho. E eles têm uma veia de jungle. Eu sou o vento. Cadê o menino que pediu pra me jogar de Kennen? Ainda? Alguns grandes são os melhores. Tem mais espaço pra acertar. Hora de atacar. Oh, o cara usou duas skills nível 1? Que porra é essa? O cara me puxou e me deu um socão. O cara tá brilhando. Vai. Só um time inimigo, né? Se for. Opa! Alan Rodrigues enviou 30 estrelas. Brabo, obrigado, Alan. Obrigadão pelas estrelas, tá, meu querido? Vamos junto. Nossa, cheiro de cigarro. Não sei, mas da lavanderia tá. Quem conhece? Pois é, acho que não. Vamos lá. Lucas Filgueiras deixou o. Obrigado, like, Lucas. É mais que sete. Equilíbrio em todas as coisas. Ah, ele já pegou o Furtomel, né? Não é possível. Aliado eliminado. Sim, sim, sim. Inimigo. Fernanda Alangalego deixou o like. Obrigado pelo like, Fernanda. Baixa da lavanderia lá, paixão. Pra nós. Obrigado. Suas vidas estão chegando ao fim. Preparem-se. A lavanderia tá aberta. Eu acho.
Morrer pra um cara que não tem mais 3-1 de Kenny. Você vê, né? Tem mais 3-1 com esse boneco. Tá? Sim, sim, sim! E o cheirão? Por isso, Zé, no ataque básico. A respeito. José Soares deixou o like. Obrigadão pelo like, tá, José? Hora de finalizar! Tá bom, né? Estão atacando a torre superior. Gastou a loot. A vida cheia ainda. Sim, sim, sim! Estão atacando a torre do meio. Olha meus minions que avançou muito. Equilíbrio em todas as coisas. Estão atacando a torre superior. Inimigo eliminado. Poriônia. Estão atacando a torre do meio. Ah, deu sorte, viu? Aonde, mano? Deixa meus minions. É assim que a gente acaba com os caras de maestria 7, viu, gente? Empurrando desse jeito. O cara ficou traumatizado. Tô louco, Lucas. Você gostou? O Master tá forte? O que tá acontecendo? O Master foi bufado, né? Vamos lá. Oi, eu sou o Yumi e você é quentinho. Eu sou o vento. Boa, Yumi. Oh, o Master ainda tá de kill. Você está no killing spree. Obrigado, gente. É, né? Verdade, né? O Pokizão vai ser bacana. Ô, oh, Alan, eu perdi 3 seguidas agora, velho. Luiz Eduardo deixou o like. Obrigado pelo like, Luiz. Perdi 3 partidas seguidas agora, velho. 3 partidas seguidas. O pessoal aí tá vendo. Não tá fácil pra ninguém, velho. Até eu tô tendo dificuldade pra subir pela questão de tanto de cara troca eu pego. Difícil, meu querido. Difícil. Fácil não. Sim, sim, sim. Meio merecido aquele kill ali. Você tá doido. Eu fico amor pra Vayne, por isso que eu saí. Inimigo eliminado. Sete gastar tudo que ele tinha. Inimigo nada. Todas as coisas. Das sombras. Nossa, e o lag? Pois é, né, Victor? Cadê? Cadê o fog, velho?
Primeira torre destruída. Rodrigo Santos Santos deixou. Obrigado pelo like, Rodrigo. Ah, tinha esse mate lá, eu vou levar aqui minha lane. O 7 fedorento, fica mostrando maestria, cadê? O que aconteceu com o menino? Vinícius Aguiar deixou. Obrigado pelo like, Vinícius. Polônia, prepare-se. Estão atacando a torre superior. Samuel Alves deixou. Obrigado pelo like, tá, Samuel? Tá respeitando, né? Aliado eliminado. Vivian Padalá deixou. Obrigado pelo like, Vivian. Olha o Yumi aí, ó. Jogando muito. Ayrton Senna deixou. Obrigado pelo like, Ayrton. Estão atacando a torre superior. Nossa. Torre inimiga destruída. Tá bom. Vou pro hack e vou base. Inimigo eliminado. Neutralizado. Estão atacando a torre do meio. Torre destruída. Acertar fidado aí. Lucas Xavier deixou o like. Obrigado pelo like, Lucas. Preparem-se. Robis Lima deixou o like. Obrigado pelo like, Robis. Aliado eliminado. Neutralizado. Equilíbrio em todas as coisas. Cara, dando kill pra C7 fedorento. Aliado eliminado. Double kill, inimigo. Aliado eliminado. Thiago Souza deixou o like. Obrigado, like, Thiago. Aliado eliminado. Já volto. Tenho que resolver um. Esse. Paradinhas. Ah, é minha vez de se matar, né, gente? Todo mundo aí, pelo menos, merece uma vez, né? Eu sou o vento. Não, mas é a minha vez, né, Fernando? Ô, tá louco? Deixar os caras lá ganhar, né? Pedro Vinícius deixou. Obrigado, like. Pedro. E, né? Tem direito, matar também. Sim, sim, com toda certeza. Eu sabia que eu ia morrer ali. É, eles também se mataram, minha vez também, né? Tem direito, é uma vez. Eu sou o vento. Aliado eliminado. Pois é, Victor. Mas eu, se eu perder, eu não dou nem bola. Victor, né? Oh, mano. Double kill, inimigo. Aliado eliminado. Aliado eliminado. Ace. A equipe inimiga eliminou o dragão. Estão atacando a torre destruída. Estão atacando. Deixa eles dar GG agora. Torre destruída. Equilíbrio em todas as coisas. Estão atacando a torre superior. Fechou. Ah, deixa os caras da GG, ué. Os caras estão se matando. Eu não vou me matar e jogar aqui pra carregar quatro mula que fica se matando no jogo.
Não, vou fazer isso não, velho. Tá, é louco. Os caras subir de elo sem se esforçar um pouco. Por isso que o jogo tá desse jeito. Aí, ó. Aí, ó. Acabou, gente. Vou me esforçar e jogar a partida... Partida que o time não se esforça? Não. Perder, perdeu, gente. Vou render. De verdade. Não vou ficar mais me esforçando, ficar carregando gente nesse jogo, não. Não. Não, velho. Não faz sentido, não, Vitor. Pra mim não tem sentido nenhum, não. Se for pra mim jogar e ter que subir esses caras ruim pra ficar jogando com ela mais alto, prefiro perder o jogo. Esses caras cair. Pelo amor de Deus. Prefiro que esses caras caem de elo junto comigo do que ter que fazer esses caras subir de elo. Aí, eu tava de boa no jogo lá. Tu, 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 tu. Ah, tá sim, ô. Podia mesmo, viu? Podia mesmo. Não, pois é, ô Vitor. Ó, já vi. Tem quatro caras no time que não tá se esforçando nem um pouco. Eu tô no top ali, tô jogando direitinho. Ah, falta os likes, né, Alan? Aí eu vou abrir. Obrigado, like, Daniel. Veja bem comigo. Tô jogando top. Fiz 3-0. Jogando direitinho, fazendo meu jogo. Tem 4 caras no jogo, andando pelo mapa, na jungle inimiga, zoando o jogo. Aí você acha que esses caras que estão lá no time, lá na jungle inimiga, se matando, merece ganhar a partida? Merece subir de elo? Esses caras merecem voltar pro prata. De NASA. Vou de NAS, como banir ele, o Lucas? Puxa o Phantom. O Phantom presta não, velho. Tá não. Vou brincar com os bonequinhos diferentes aqui. Vou dar um timão no top aqui agora. Vamos brincar. Olha o Phantom aí. Oh, os dois bonecos que eu pensei em jogar, o cara pegou. Nossa, eu não consigo trocar com ninguém. Que merda de jogo. Eu vou brincar de nada, de dados. Meu Shen é bugado, Alan. Infelizmente, não consigo jogar, não. Vão se arrepender por se opor. Ah, o Nasus, ele leva muita torre. Não, ô Vitor, deixa eu te falar. Eu peguei pra jogar, entendeu? No começo da temporada aí, peguei pra jogar a sério aí pra subir de elo. Tanto que o pessoal que me acompanha sabe, eu subi do Esmeralda pro Mestre aí em 2 semanas.
Pois é, na primeira skin. Subi em 2 semanas. Aí eu subia, fiz até, cheguei até 100 pontos no mestre. Aí eu comecei a pegar uns ruins, uns caras ruins. Aí eu percebi que não vale a pena, cara. Por mais que eu me esforce, tá lá no elo, merecido, carregando os caras, vai ter gente que tá lá que não merece estar lá no elo, entendeu? Aí tu vai se esforçar a jogar a partida inteira, os caras pegar e entregar a partida, os caras nem se esforçam, entendeu? O cara não se esforça um pouco. Regis Altielis deixou o like. Obrigado pelo like, Regis. Isabeli Almeida deixou o like. Obrigado, Black Isabeli. Tendo nada, Isabeli. Só derrota. Tony Souza deixou o like. Obrigado pelo like, Tony. Boas-vindas ao Wild Rift. Liberadas. João Vicente deixou o like. Obrigado pelo like, João. Quanto Gragas, é uma bosta jogar contra Gragas, viu? Meu destino. Que isso, claro. É louco aí. Oh, que bacana, Isabel. Que bacana. Aí é bom, viu? Manhonha deixou. Obrigado pelo like, minha princesa. Depressa, fracote. Eu não descansarei. Ah, o cara é meio Gragas. Eu não tolero covardia. O Gragas é muito forte no começo do jogo, viu? Fim de alerta. Eu subi porque resetou a season. Ah, eu entendo o que você quer dizer, Victor. Não, mas eu não vou. Eu cheguei já a um ponto já com esse jogo aqui. Não vale mais eu me esforçar. Ficar subindo de elo, não. Pelo amor de Deus. Olha o tanto de gente aí que joga o jogo aqui e. Fique alerta. Só passa raiva, não me estressa no jogo, não, viu? Eu não tolero covardia. Não estresse mais com esse jogo aqui, não. Tô de boa. Eu conheço o Gragas, velho. Conheço todos os bonecos do jogo. Eu não descansarei. Sei que eu não aguento com ele no início do jogo, não. O boneco é muito mais forte que eu. Aliado eliminado. Ai, ai. Ah, engraçado. Engraçado que os caras sumiram com o item daqui. Ah, os caras mudaram. Nossa, vou nem falar nada. Os caras mudaram o recipe do item. Eu nem vi isso, velho. Top, Carlinhos. De Amada deixou o like. Obrigado pelo like, tá? Meu destino está claro. Carlos de Amada compartilhou. Obrigado pelo compartilhamento, tá, Carlinhos? Felipe Arley deixou o like. Obrigado pelo like, Felipe. A força acima de tudo. Oh, eu não vi que os caras mudaram o recibo do item, velho. Que bosta. Mas ficou bom, gostei. Mudaram, mas ficou bom. Fique alerta.
Que lag? Que lagzinho? Eu não tolero covardia. Nossa, esse jogo é muito quebrado, velho. Muito quebrado, você tá louco? Eu puxei o cara na cara dele ali e não veio. Opa, dá pra jogar depois esse Morphzinho, Otário? Sim, como sim? Emanuel Felipe deixou o like. Obrigado, like, Emanuel. Aliado eliminado. Aliado eliminado. Entender quanto mais? Vai se ligar. Não cometa nenhum erro. Eu não. Mais se importar e ficar carregando os outros, mais você vai se frustrar no jogo. Mais tu vai se estressar, velho. Estão atacando a torre inferior. Nunca recue. Estão atacando a torre inferior. Vão se arrepender se oporem a mim. Ai, que merda. Você foi eliminado. Joguei mal. Que lixo. Joguei muito mal, véi. Ah, que bosta. Fazer o que, né? Não tem o que fazer, não. Ele se morrer. Joguei mal, né? Aliado eliminado. Pra mim ter usado a primeira habilidade, não a segunda. Não cometa nenhum erro. Qual melhor pra ver? Ah, eu acho que o melhor item é Espada do Rei, o Henrique. Pois é, faltou um hit, mas não dava, né? Opa, e aí, Lucas? Lucas Viana deixou o like. Eu não descansarei. Lindo Robert enviou seu. Pra rabo, lindo! Estrelas. Que isso, meu querido. Obrigadão, tá? Obrigado pelas estrelas, meu querido. Tamo junto. Henrique Figueiredo deixou o like. Ah, morri. Adriano Amorim deixou o like. Obrigado pelo like, Adriano. Inimigo eliminado. Não, né? A força acima de tudo. Inimigo eliminou o dragão. Ah, não. Isso é. Você gosta de sofrer, né? O... É por isso. Por isso que você gosta de apanhar. Nunca recuo. Danilo Oliveira deixou o like. Ah, vem. A força acima de tudo. Rende. Django não quer jogar. Não tem por que eu estar me esforçando aqui. Que nem eu falei. O cara não quer jogar. Chegando no objetivo, os caras estão no mato farmando. Nunca recue. Estão atacando a torre superior. Cara, não sai nem do objetivo. Boa noite, meu mar. Não, essa play do Drake foi uma bosta. Eu vou. Acho que eu vou pra cima. Vilmar Júnior compartilhou a live. Obrigado pelo compartilhamento, Vilmar. A morte pelas minhas mãos. Vou pra cima, bosta nenhuma. Vilmar Júnior deixou o like. Aliado eliminado. Obrigado, tá, Vilmar? Luciano Leite deixou aliado o like. Obrigado, como é que tá, Luciano? Aliado eliminado. Estamos atacando a torre inferior. Primeira torre destruída. A força acima de tudo. Eu não tolero covardia. Estão atacando a
Olha o arauto, olha o arauto aqui, velho. Olha esse arauto aí onde tá. O jogo que pode render já, velho. O jogo já era. Eu não descansei. O cara pega a bosta do Echo fazer jungle, pelo amor de Deus. Aí o cara não ganha um objetivo, porque tá com a bosta de um boneco AP na jungle. Sendo que não é nem Evelynn. Estão atacando a torre superior. Nunca recuem. Com uma força esmagadora. Ah, esse filho de uma puta desse Gragas aí é mono, né? Aliado eliminado. Não cometa nenhum erro. A morte pelas minhas mãos. Inimiga. Inimiga. Não vou sair mais da jungle não, velho. Ai, ai. Não vou sair mais da jungle desse Echo aí não. Você é louco. Não tem nem condição isso não. Aliado eliminado. Noxus prevalecerá. Deixa eu trocar isso aqui. Estão atacando a torre inferior. Passa na jungle. Jonathan Crispiniana deixou. Obrigado, Black Jonathan. Estão atacando a torre do meio. Covardia. Inimigo eliminado. Márcio Mendes deixou. Obrigado pelo like, tá, Márcio? Tu. Nunca recue. Vou jogar igual o Echo joga. Vou ficar só do lado dele. Aliado eliminado. Noxus prevalecerá. Tu. Inimigo eliminado. Ô, Lux. Eu tenho minhas ordens. A equipe inimiga eliminou o dragão. Nunca recuo. Torre inimiga destruída. Aliado eliminado. Aliado eliminado. A gente falar pra vocês, vou tacar o foda-se aqui nessa torre. Vem aí. Torre inimiga destruída. A equipe inimiga eliminou o arauto do vale. Nunca recuo. Aliado eliminado. Killing spree inimiga. Estão atacando a torre do meio. Ai, ai. Torre destruída. Fique alerta. Verônica 2 vida. Obrigado pelo like, Verônica. Estão atacando a torre superior. Aliado eliminado. Torre destruída. Rapaz! Da onde que ele tirou isso? O Echo é horrível? Pressão dele só. Estão atacando a torre do meio. A força acima de tudo. Vão se arrepender por se oporem a mim. Pô, toda hora os caras estão flechando, viu? Vou contar pra vocês. Ah, véi. Olha só, eu falo que é só comigo, véi. Eu falo, não faz sentido nenhum. Quando eu tô jogando aqui no top,
Eu morro pros minions dentro do mato. O cara entrou no mato por um segundo, perdi o target. Aliado eliminado. Fala que esse jogo é muito zoado, velho. É louco. É louco. É louco. Porque é muito zoado. Muito. Ah, tá. Fique alerta. Vários é passiva e útil. Tá dando conta estacada. Zig Rocha deixou o like. Obrigado, moleque, tá Zig. Ah, pior é que eu não curto muito não. O líder tá comendo? Estaca, digamos que a ult dele é estaca, né? Vamos assim. Prevalecerá. Ah, Viguinha. Rafael Firman deixou o like. Obrigado, like o Rafa. Meu destino está aliado claro. Aliado eliminado. Estão atacando a torre. Demassa é muito ruim, Lucão. Tá, é louco. Torre destruída. Eu não descansarei. Ah, que inferno, eu não tenho flash, velho. Jurei que eu tinha flash. Estão atacando a torre. Eu ia matar o menino ali, não tinha flash, não. Vacilei. Meu destino está claro. Aliado eliminado. Double kill, inimigo. Killing spree. Estão atacando a torre. Então tá dando muito dano, né? Ó, também os itens do menino. Noxus prevalecerá. Killing spree. Pega eco aí, confia. Neutralizado. Estão atacando a torre superior. Fique alerta. Estão atacando a torre superior. Eu não tolero. Torre fadiga destruída. Você foi eliminado. Tá bom. Tem que fazer, não. Pelo menos eu tô levando as torres, né? Ah, não tem dano, né? Não tem item. O Gragas tá full tank, o Lucas, tu não viu, não? Gragas aí é full tank. Eu não descansarei. Aliado eliminado. Nossa, olha, olha os caras lá tancando. Aliado eliminado. O inimigo está implacável. A morte pela enfurecido. Matheus, cara. Ah, velho. Obrigado, moleque Matheus. Não consegui lutar no Fizz, que merda. Se eu consigo lutar, eu ia pra cima deles. A equipe inimiga eliminou o dragão ancião. A força acima de tudo. Boa noite, Mateuzinho. Ah, os caras só tem três dragão, né? Neil D. Link deixou. Obrigado, pelo like, Neil. Meu destino está claro. Deixa eu sair daqui. Ó,
Tombaram? Ou não? Ou tão? Ou não tão? Eis a questão. Filosofando. Vou fazer GA agora. Acima de tudo. Estão atacando a torre. É doido. Precisava fazer uma armadura de espinho, na verdade. Porta cura. Gerson Cardoso. Nossa, já morri já. Obrigado, como é que tá, Gerson? Pô, oh, que Jinx ruim, velho. Ninguém jogando bem, hein? Ninguém jogando fino. Estão atacando Nexus. Estão atacando a torre do inimigo. Ó, Binguinha. Boa, o Veiga focando no mid, o cara e os caras dando. O cara focando, por isso que perde o jogo. O cara focando o kill em vez de segurar a lane, né? Neutralizado. Deixava o Gragas vivo, cara. Puxava a torre, muito mais jogo. Eu não descansarei. Ah não, esse Veiga aqui tá se esforçando, tentando jogar, né? Mas o cara só tá aparecendo que só tá atrás de kill, porque eu vou falar pra você. Deixava o cara vivo ali e puxava N. A morte pelas minhas mãos. Oh, que merda. Tá muito forte esse cara. Muito forte. É louco. Dando 10 mil kills pros caras. Que é foda. Mas é por isso que perde, velho. Se o Veiga tivesse puxado a lane aqui em vez de correr até do Gragas pegar kill, estão atacando Nexus. Às vezes não tinha perdido o jogo, sabe? O cara fica preocupado com kill, velho. Por isso que não ganha as partidas. Pô, os cara tava na jungle desde o nível 3. Não, vou meter lá de PC não. Deixa eu abrir aqui o baúzinho. Não, que curtida pro cara não. O cara não é essa curtida não. O cara arrastou essa Jinx fedorenta aqui pra partida, velho. Como que eu vou curtir o cara? Tá louco? O cara trouxe uma Jinx fedorenta dessa aí. Deixa eu abrir aqui o baú. Onde é que vai vir, hein? Ah, sou infedorenta, pelo amor de Deus. Tá, Lux, Cordeiro Estelar. Tá louco, gente. Desperdício de skin. Ai, que isso? A skin? Queria. Que feia. As skin. Pega nesse jogo, pelo amor de Deus. Aqui, ó.
Deixa eu mostrar aqui. Peguei essas skins aqui, as últimas skins que eu peguei. Pô, muito paia. Se eu pegar a skin da Vi. Não, LOL de PC eu não me estresso não, o Victor. Acho muito melhor o LOL de PC do que o mobile. Ô, gente, isso aqui eu não vou jogar mais não, tá, gente? Só abri o baú aqui pra mostrar pra vocês qualquer skin. Vou ver outra coisa pra me fazer aqui. Amanhã eu abro a live jogando outra coisa, beleza? Talvez o LOLzinho de PC, gente. Pra mim, agora eu vou tirar pra descansar, viu? Boa noite, galerinha. Tamo junto.